Olá pessoal, tudo bem com vocês, menina? Então, hoje eu tô aqui com esse jogo, né? Resolvi gravar esse jogo aqui. Eu acabei de instalar esse jogo, é Devil Within. Devil, como é que é, gente? É um mal interior, né? Um negócio assim é o nome do jogo. E aí, gente, é um jogo de terror. Eu adoro jogo de terror. Eu particularmente gosto de jogar jogo de terror com alguém, né? Mas eu tô aqui me sentindo como se eu estivesse com alguém, né? Vambora fazer de conta. Mas eu tô aqui sozinho no meu quarto escuro. E enfim, eu vou tentar jogar esse jogo aqui, né, gente? Ele é um jogo todo dublado, todo português, bonitinho. E aqui tá pedindo. Eu tô iniciando o jogo, tá, gente? Eu não conheço nada. Esse aqui é o jogo 2. É o Mal Interior 2, The Evil Within 2. Sendo que o 1 eu não joguei. E aí eu tô iniciando isso aqui, né, menina? Aqui tá perguntando auxílio da mira. Eu quero, com certeza, eu quero mira. Porque misericórdia, eu sou horrível com essas coisas. E aí vambora, né, gente? Casa tomada por chamas, incêndio trágico, mata criança e babá. Bora lá, bora ver o que vai acontecer. Ai, gente, eu adoro essas coisas assim de terror. Eu tentei ajustar assim bastante o volume do jogo pra ficar baixo, e a minha voz tentar ficar uma coisa superior ao volume do jogo, né, gente? Mas enfim, tomara que esteja aqui só assim. Se não tiver, não posso fazer nada, vou postar Não. o jogo mesmo assim. Não. Não, isso não está acontecendo. Gente, o jogo já começa assim, bem rápido, né? Bem. Como assim? Não, não, isso não tá acontecendo. A casa do cara tá pegando fogo. Eu lembrei até daquela cena do Winchester, né, gente? A casa da mulher pegando fogo lá na mão dele. Meu Deus, Lily! Gente, ai, eu tô arrepiado, gente, socorro. Eu tô jogando no teclado, gente. Eu queria estar jogando com controle. Eu tenho muito costume de jogar com controle, assim. Não sou bom pra jogar no teclado esse tipo de jogo. Mas enfim, bora lá, né, menino? Teclado e mouse aqui. Caralho! Esse jogo é da lançamento, Lili, gente. tô aqui! Não sei Cadê quantos meses você? exatamente que. Meu Deus, ela tá lá em cima. Tá lá em cima. Como isso aconteceu? Dormir, dá vontade de correr, o cara fica aí. Pai, socorro! Eu tô indo, Lily! Aguenta firme! Olha, gente, igual um Chester. Tô aqui, Lily! Tô aqui! Como é que é, gente? Que abre esse tempo? Contra, que agachado. Ai, vai ver, pô. Lily! Cadê você? Lily! Onde você tá? Eu tô aqui! O pai tá aqui! Você não estava aqui por mim, pai. Ai, meu Deus, eu já até arrepiei aqui, gente. Eu aposto que essa menina morreu. Deve que já é a alma dela falando que esse alma aí, ó. Lily! Não! Você não me salvou! Ai, que horror, ele tava tendo um pesadelo. Kidman. Olá, Sebastian. Há quanto tempo? 3 anos. Tô tentando encontrar você, tem 3 anos. E pensou que me encontraria no fundo de uma garrafa vazia? É isso? E por que é que você tá aqui agora, droga? Você não me encontrou porque eles não queriam.
Acalme-se, Sebastian. Você sabia muito bem o que ia acontecer naquele hospital, não sabia? O que aconteceu no Beacon é passado. Tem que esquecer isso. Você está parecendo aquele psicólogo que o departamento me empurrou goela abaixo. Mas ele não tinha respostas. Você tem. Você vai me falar sobre a Mobius. Parece no MIB, mas de preto. Tô aqui por causa disto. Onde conseguiu isso? A Lily ainda está viva. A Lily está morta! Eu li o relatório policial! Eu fui no funeral dela! Podemos reescrever a história se quisermos. Encenar uma morte é brincadeira de criança. Por que eu sairia das sombras para mentir para você? A Lily está viva. E ela está conosco. Mas está em perigo. Você precisa ajudar a salvá-la. Salvar a Lily? O que foi que fizeram com ela? Tira suas mãos de mim! Eu esperava que viesse voluntariamente, Sebastian. Mas não temos tempo para essa merda. Precisamos de você. A Lily precisa. Sebastian? Está acordado. Bom. É. Ótimo. Onde a gente está? Está em uma de nossas instalações. Então essa é a grande Mobius, hein? Tenha cuidado com o que fala. Não sabe o quanto eles são poderosos. Tá certo. Tão poderosos que tem que sequestrar um ex-policial detonado para ajudá-los. Pelo menos o seu senso de humor horroroso ainda está intacto. Chega de palhaçada. Cadê a Lily? Paciência. As suas respostas estão bem aqui. Gente, lembrando que eu só vou comentar. O incidente no hospital psiquiátrico Beacon foi um contratempo lamentável. Mas usamos um conhecimento obtido para construir um sistema Sten novo e bastante melhorado. E o que tudo isso tem a ver com a minha filha? Imagine milhões de mentes conectadas. Felicidade para uma é felicidade para todas. Essa máquina, esse milagre, permitirá que nossa espécie alcance a magnificência. Precisávamos começar com uma mente que fosse pura e limpa o suficiente para suportar milhares de personalidades. A mente de uma criança inocente. Vocês conectaram minha filha àquela máquina! Sua filha é bastante especial. A candidata a núcleo mais estável que já testamos. Graças a ela, o novo Sten tem sido um sucesso espetacular. Até recentemente. Pouco mais de uma semana atrás, a Lily desapareceu. Simplesmente parou de enviar sinais. E o ambiente Sten começou a entrar em colapso. Achamos que era só uma falha técnica, fácil de arrumar. Então enviamos uma equipe de agentes da Mobius para lá. Mas perdemos contato com eles. E o Sten travou. Pense nisso, Sr. Castellanos. Estou oferecendo uma oportunidade a você. Não apenas de ver a sua filha novamente, mas de salvar a vida dela. Algo que você pensava ter fracassado em fazer.
Você pode salvá-la ou deixá-la morrer. A escolha é sua. Boa sorte, Sebastian. E por favor, tente cooperar com os membros da equipe que encontrar lá dentro. Sei que não confia em nós, mas temos os mesmos objetivos que você. Tá tudo bem, não precisa. Eu tô muito bem sozinho. Apenas lembre-se de fazer contato assim que encontrar a Lily, para nós começarmos o processo de extração. Vou estar aqui se precisar. E outra pessoa vai estar lá dentro, caso precise. Está pronto? Cuidado lá dentro, Sebastian. Contamos com você. Entrada no STEM em 3, 2, 1. Produção aí, né, pra poder ter aquela pegada, assim, de como é que é, o que que tá acontecendo. Ele deu uma introdução muito boa, adorei a queda, inclusive, né, menina. Ah, já posso mover a câmera aqui, ó. Gente, perfeita. Me lembrou... Isso é... Onde é que eu tô? Tipo um limbo, né, gente, um trem assim, segurar pra correr. Atrás não tem nada, tá frente mesmo. Isso me lembrou até assim, meio essa sensação. Pai, me ajuda! Eu tô indo, Lily! Que ele tenta uma máquina assim também, né, e tal, pra meio que voltar no tempo. Eu sei que é difícil aceitar, Mayra, mas ela se foi. Nossa menininha se foi. Não, não. Nunca vou aceitar isso. Se você não me ajudar, vou descobrir a verdade sozinha. Que porra de lugar é esse aqui? Detetive, temos uma ocorrência. Todas as unidades 1199, enviar cobertura código 3 ao Hospital Psiquiátrico Beacon. Uma hora é uma coisa, outra hora é outra. Só eu que tô movendo o personagem, viu, gente? O que é isso aqui? Um telefone, dá? Hã? Mas o quê? Alô? Sebastian, você está aí? Kidman? O quê? Reage, Sebastian. Conseguiu entrar com segurança. Como se sente? Horrível. Como a pior ressaca de todas. Não se preocupe, vai passar quando sua mente tiver se ajustado. Você está numa área separada do sistema principal. É assim que conseguimos manter a comunicação com você. Esse construto é como chamamos sua sala. É uma zona segura formada a partir das suas próprias lembranças. Minhas lembranças, né? Se é assim, então cadê minha esposa e minha filha?
Esse lugar parece meu antigo escritório na DP de Crimson. Foi seu subconsciente que construiu isso. Devia fazer essa pergunta a si mesmo. Vamos aos negócios. Enviamos algumas informações para sua sala. Você vê alguma coisa estranha? Gente, o que, que eu tenho que caçar? Ah, tá. Tem fotos de um monte de agentes da Mobius aqui. A equipe desaparecida, imagino. Isso mesmo. Nos avise se localizar algum deles. Você é a nossa única linha de comunicação dentro do STEM. Estão presos em Union e procurando a Lily também. Union? Esse ambiente STEM foi projetado para parecer uma cidadezinha chamada Union. Ótimo. Seus especialistas também precisam de resgate. E apenas você é capaz disso. Obrigado pelo voto de confiança, mas eu só tô aqui pra achar a Lily. Tem mais informações aí, é bom conferir antes de ir. Hoffman. Psicologia e vigilância. Essa pode ser cautelosa. Posso Baker, ver qualquer coisinha aqui. Ó. Líder da equipe. É o cara que eu tenho que tentar encontrar primeiro. 87 quilos, vambora. Ai, gente. É estranho esse jogo assim. Não sei. Porque ultimamente os últimos jogos de terror que eu tinha jogado era uma coisa assim bem. Como é que se diz? Não sei. É uma coisa bem assim. Um gato, né? Eu não me lembro de ter um gato. Nossa, um gato com olho vermelho? Que isso? Um projetor de slides? De onde minha memória desenterrou isso? Ensino fundamental? Slides fotográficos. Relíquia de época anterior. Vamos embora. Slides fotográficos. Um espelho. Como beacon, deve ser uma saída. Por que minha memória não podia fazer portas normais? Ai, gente, eu gosto de ficar olhando tudo ao redor. É mania minha. Lá vamos nós de novo. Pro espelho. Foi. A cabeça do boneco rascou. Tá tudo bem. A mamãe conserta pra você. Ela conserta qualquer coisa. Sebastian, o que foi? Você está bem? Eu tenho uma família maravilhosa. Uma esposa incrivelmente inteligente e linda. Por que eu não estaria bem? Vem cá, Myra. Você anda trabalhando demais. Está começando a delirar. Tem certeza de que não está ficando doente? Esse é o lugar certo? Eu só posso ir pra cá, então vambora. Mas o quê? Aquela barrinha vermelha do lado, então é minha estamina, né, gente? Quanto mais eu corro,
Uma hora eu vou esgotar, uma hora eu vou cansar. Acho que quando chegar no fim, eu canso. Ela se recupera até rapidinho. Ué, o que é isso, gente? Ai, meu Deus. Não entendi. Vambora. Ai, que agonia. Não sei pra onde é que eu tenho que ir, gente. Ai, parece que tem uma porta, o negócio ali, ó. A sensação dele correndo no jogo é muito engraçada. Parece que ele não tá correndo assim. Parece que ele tá tipo fingindo que tá correndo. É muito engraçado isso. E, geralmente quando a gente aperta shift pra outros personagens correrem em outros jogos, a gente sente aquela coisa assim, né? Acelerada. E ele não, parece que ele tá pisando em algodão. Ai, gente, onde é que eu tenho que ir? Oxe. Ah, eu acho que é bem nessa porta aqui, ó. Era de trás do quadro, o que é isso? Olha pra você ver que loucura. Gente, é porque. Ah, é, ele também tem que lembrar que tudo é projeção da mente dele, né, gente? Alterna a lanterna. Ah, mas ele tá segurando a lanterna? Ah, tá. A lanterna tá pregada aqui embaixo, gente. Parece que ela não gasta nenhuma bateria, então vambora, né? Aqui não tá marcando nenhum tipo de bateria. Então fica acesa aí, minha filha. Tem pavor desse jogo que a gente tem que ficar encontrando pilha, encontrando trem pra botar em lâmpada, uma agonia. Porra é essa? Lá tá foca. Olha isso, que legal. Esse é um dos caras da equipe de busca. Baker. Nossa. Ai, meu Deus. Olha os miolos dele voando. Ah, que horror. Ué, ele fica voltando, né? Investigar. Eu não posso mover, vou sair daqui. Ai, dá onde ficar olhando isso, é. Esse negócio em câmera lenta. Um cavalinho, deixa eu ver, gente. Tem uma mosca vindo dali, mas eu quero ver o que que tem aqui antes. Vai que tem uma coisa escondida aqui nas gavetas. Ai, eu adoro essas coisinhas, gente. Olha, gente, grito. Sádico. Quem Ai. fez isso deve ter se divertido. Eu acho muito interessante esses jogos, porque, tipo assim, esses jogos eles levam um maior tempão pra serem feitos e tudo mais. Aí tem gente que pega e abre o jogo assim de qualquer jeito, sai passando igual um demônio, assim, rasgando, sai passando o trem rapidinho. Eu acho esses jogos assim, jogos da gente admirar, né? A gente olha, a gente dá uma parada, observa as paredes. Aí eu fico assim pensando, olha, menina, essa parede aqui, quanto tempo não demorou pra uma pessoa fazer uma parede perfeita dessa? Aí a pessoa pega e passa pela Alguém parede tentou rasgando. bloquear a saída. Ou a entrada. Ai, gente, aí eu tinha como entrar dentro desse negócio, que é isso? O líder da equipe. Uma bala. Direto na cabeça. Ó, o cara volta igual um bicho, que é isso? Ah, que legal, né? É porque tinha que apertar para investigar ali. Aí depois a gente tem como ficar olhando de pertinho. Mas antes de apertar e investigar, não dá pra ficar olhando assim dentro do troço, igual eu fiz agora.
Esse jogo tá muito bonito. Eu esperava mais, pra falar a verdade. Ele foi bem pesado, acho que uns 40 GB mais ou menos. Mas é porque provavelmente ele deve ter uma história bem grande e tal. Ele tá todo no Ultra aqui no meu computador. E eu nem sei como que tá o FPS, mas não tá dando nenhuma queda aqui não. Tô conseguindo jogar direitinho. E sei lá, ele tá bonito, mas ele não é assim tão perfeito igual outros jogos. Assassin's Creed mesmo tem um gráfico mais bonito ainda. Deixa eu ver aqui. Alô? Merda! Mas quem era? Nesse quadro. Gente, eu tô gravando esse jogo aqui em 2560 por 1080 pixels, tá? Então, no caso, eu não sei como é que tá na tela do celular de algumas pessoas ou na tela da maioria dos computadores comuns, né, gente? Mas eu não sei, eu quis gravar nessa resolução aqui pra mim ver também como que é. A primeira vez que eu gravo assim. Nessa resolução, eu quero ver como é que vai ficar. Eu acho que infelizmente esse tipo de resolução só vai ficar ideal em quem estiver assistindo uma tela igual a minha, que é um monitor bem, bem comprido para os lados, né? 2560 por 1080p. Ai meu Deus! Socorro! Me ajude! Ai, me deu um trem aqui no coração. E olha, ei! Não aconteceu nada. Droga! O que está acontecendo aqui? Gente, eu ainda agonia disso. Tipo assim, a gente faz uma coisa no jogo, aí a gente vai e não acontece nada. Aí a gente volta e faz a mesma coisa e acontece. O jogo fica tipo tratando a gente como um panaca. Tipo assim, é muito aleatório, né? Ó, pra você ver, eu não tinha subido essa escada, não, gente. É lógico que eu tinha subido essa escada. E aí agora já tem coisa diferente aqui. Sei lá, aí eu fico doidinho na cabeça. Que é isso, gente? Ai, perfeito. As cortinas, né? O que foi isso? Merda! Ai, mas o homem vem, misericórdia. O que eu faço pra não poder esconder desse homem, gente? Ui, ah tá. Eu tenho que fazer o que aqui, gente? Tá setinhas aparecendo aqui no chão. Ah tá, ele saiu. Quem era esse? Como membro da equipe de busca. Gente, esse efeito é muito legal, viu? Adorei isso aqui. Muito perfeito. Então, já deu pra entender que cada pessoa que morreu, alguma coisa assim, eu precisar investigar alguma coisa sobre a história da pessoa, vai ter essas telas congeladas assim, onde eu posso investigar melhor quem é a pessoa entrando dentro dela, né, gente? Enfim, eu tô aqui chegando já nos 30 minutos, eu acho que eu já passei, não sei, enfim. Eu vou ver o que que vocês acham disso, o que que vocês acham de eu fazer alguns vídeos assim de vez em quando, né, postando algumas continuações ou primeiras horas de alguns jogos. É uma coisa interessante também. Que eu tenho que conseguir fazendo. Sair daqui. Sei lá, né? De repente algum jogo que eu achar interessante assim, pra vocês terem uma noção de como que é o jogo, uma introdução assim do jogo. Enfim, é isso, gente. Isso aqui
É a Devil Within, né, menina? 2. Não joguei a 1. E aí foi isso daqui, o começo do jogo, tá? Qualquer coisa, se você não for inscrito no canal, se inscreva. Aí vem cair no trem aqui, o que é isso? A cabeça do manequim. Se inscreva no canal se não for inscrito. E tchau, tchau. Fica com Deus.